cidades do município de Tenente Laurentino Cruz, aqui no estado do Rio Grande do Norte. Nós estamos aqui em frente a um cruzeiro, o símbolo do cristianismo é aqui do nosso, da nossa comunidade. O cruzeiro nos traz uma história pautada na fé, no trabalho e na introdução de culturas e empreendimentos. Mas vemos aqui este cruzeiro, um símbolo, a cruz, que é um dos maiores símbolos da fé cristã. Este cruzeiro, né, que está aqui localizado em uma terra de um dos descendentes dos primeiros proprietários dos Cinco Cantos. Os Cinco Cantos, que tem uma história, que foi uma data de terra, né, doada pela coroa portuguesa ao senhor Francisco Correia e a senhora Ana Maria da Conceição. Esta propriedade começava desde o Cocundo, passando aqui nos Cinco Cantos, até a Lanchinha, uma das comunidades aqui que são circunvizinhas. Esta propriedade, que ganha o nome de Cinco Cantos, né, foi a partir onde a dona Ana Maria, a popular Nininha, ela constrói uma casa aqui, outra casinha ali, e se muda. Neste percorrer, os moradores da localidade começaram a dizer: ô Nininha, a senhora já morou em Cinco Cantos. Então, nós estamos aqui nesse cruzeiro, que é um ponto turístico, né? Quem vem aos Cinco Cantos visita o Cruzeiro de Abidon, como é popularmente conhecido, e também a Capela da Conceição, né? Hoje, ali nas proximidades do Armando Galeno. Então, Abidon, Cosme Sobrinho, é poeta, cantador de viola, né? Está vivo aos seus 90 anos, fazendo rimas, loas e poesias. E aqui nós estamos próximo ao Bar do Boca, não é? Do Reinaldo, que é filho dele. E aqui você pode, não é, vir visitar o Bar do Boca. Então você vai perceber que os Cinco Cantos traz histórias, traz lutas. E o Abidon, não é, que brincou calungas, ainda é uma das relíquias da cultura aqui da Serra de Santana. Então, acesse o nosso canal Lucenaldo e as Coisas da Comunidade. Obrigado aí aos trabalhos técnicos da Lívia Chiltin, né? Nosso agradecimento. Obrigado e venha conhecer os Cinco Cantos do Cruzeiro de Abidon, e obrigado pela atenção.